Oi, gente, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é a Vi, sejam bem-vindos a mais um dia aqui do canal. Galera, já quero agradecer, começar agradecendo, no caso, pelos 79 mil inscritos. Cara, chegamos aos 79 mil inscritos, quase 80, 80, 80. Muito obrigada, tá? E a gente vai estar reagindo hoje, Katakuri Futuro no Olhar, tá bom? Do Ani, tá? Produção Hunter. Gente, eu amo Katakuri, cara. Quando ele chegou, a apresentação dele no anime, com aquele, quando ele tava andando de puff. Só quem assiste sabe o que eu tô falando. Aquela pressão dele já dizia que ele era muito brabo. E eu tô reassistindo One Piece. Infelizmente eu dei uma pausa, né? Eu tô no arco do Trilebark e já falei pra vocês, quando eu chegar em um ano, eu vou assistir em live. Enfim, eu parei porque eu fiquei viciada de novo e Teen Wolf. Eu tô assistindo Teen Wolf. Enfim, antes de começar, já deixa o like, se inscreve, tamo junto. Mais sugestões deixa aqui nos comentários e vamos pro vídeo. Cara, eu lembro quando tava em Wano, eu queria muito que ele apareça, porque a tropa da Big Mom chegou em Wano, né? Foi pra Wano, e eu queria muito que ele estivesse. Eu não sei se ele foi, eu acho que ele não chegou aí. Enfim, play. Deixa eu ver se tá alto. Eles falam que eu nunca baixo a guarda, mas isso não é verdade, eu sei bem. Durante a minha infância eu jamais me questionava. Se falar merda eu te mato, não preciso de ninguém. Certa vez a minha irmã foi atacada como forma A de Brulé, vingança por Brulé, lixos que sei lá. eu derrotei. Desde então eu nunca baixei a guarda, pois eu prometi isso pra Não você. preciso da explicação de tudo aquilo que eu faço. Matei ele, pois já sei bem qual seria o resultado. Ele ia decretar vingança, dois soldados iam pro chão. Mas nada pode surpreender o hack de observação. É Não importa verdade, o que faz, verdade. eu consigo prever. Sei quem precisa e o que cada um vai dizer. Quando a tentativa falha, morre hoje. Coloque-se em seus lugares perdedores. Pro desejo da mama se realizar. Vai morrer antes de se casar. Vocês fizeram planos, me digam pra quê? Se o futuro que eu mesmo posso ver. Pra impedir cada um de vocês. Escolhe se pensar que vão poder fugir. Que vencer a mama se pensei ser rei. Pra vencer a mama terá que passar por mim. Você entende o que acabam de fazer? Destruiu sua única rota de fuga, me diz pra quê? Até admiro essa sua convicção. Então essa é a determinação de um capitão. Quem deu nunca diz que lute o salvo do seu inimigo. Eu não tô preso com você, você que tá preso comigo. Você conhece o futuro, já chega de enrolação. Você não sabe porque minha recompensa vale Acrescente. um milhão. Katakuri, o final posso ver. Verdade, eu esqueci disso. Eu admito que você é perigoso. Mas nossos níveis não se iguais nem um pouco. Tudo que você faz eu faço melhor. Mugiwara vai ser daqui pra pior. Você é mais fraco, menos ágil, invisível, deprimente. Olha que agressivo. Além daquele futuro está sempre na minha frente. Encostaram no chão e sabe por quê? Esse tipo de desonrar minha família nunca vai ter. Rei a batalha, apenas nossa, deixa a minha irmã de fora. Escolha sua pena, seu braço que eu devo arrancar agora. A troca de hack. Esse também, ninguém pode ver o meu rosto. Eu disse ninguém. Essa parte, nossa. Eu quero que também riam de mim. Se vou machucar ele, então também vou me ferir. Nossa, essa parte foi a melhor parte pra mim, que eles se olham. Nossa, mano. Pois é disso, o rosto vence assim. Quando dois homens lutarem, cê não se mexe. Volto pra briga, Luffy, cê passou no teste. Por mais que seja mais veloz do meu aqui. Eu me recuso perder assim. Eu sou mais veloz do que o futuro que eu vejo. Basta eu também superá-lo pra me manter em primeiro. Isso não é pela mama, isso é por mim. O que eu acho que eu nunca me diverti tanto assim. Já sem força ou equilíbrio, eu me mantenho de pé. Ainda penso em vencer a mama como cê tem tanta fé. Quer ser o rei dos piratas, saiba se eu te espero. Você pode ver o futuro eu que eu ainda não enxergo. Katakuri. O final posso ver. Como quem de Luffy. Eu sei que eu vou vencer. Ainda tá muito abaixo. Vou te mostrar. Eu nunca fui derrotado. Nunca vou encostar as minhas costas no chão. Eu tenho tanta certeza que aposto um bilhão. Mano, eu esqueci, cara, de muitas coisas que foi falado aqui, literalmente. Ai, meu cu perfeito. Cara, ficou incrível, ficou sensacional. Deixa eu pausar aqui. Ah, tá certo, eu achei que ia começar outro som. Ficou incrível.
incrível. Porque assim, o Katakuri, não tem como, ele é um dos favoritos. Eu acho que pra muita gente que assiste One Piece, chegou nessa parte e viu. A luta dele com o Luffy demora muito. Cara, demora muitos episódios, meu. E muita gente tem nessa parte que fala assim, aí o Luffy ganhou porque era mais forte. Não, na minha opinião, a luta dele com o Luffy, cara, o Luffy não era mais forte. Tipo, o Luffy tinha uns golpes ali que era mais rápido, que era o Snake Man, Snake Man, acho que esqueci, que acho que é a forma mais bonita que eu acho dele, que ele fica magro ali. E fica mais veloz. Porém, contra o Katakuri não tem como, gente. Pra mim, o Katakuri ali, tipo, sei lá, eu. Na minha cabeça, o Katakuri acabou deixando o Luffy vencer. Tem gente que fala que não, que o Luffy era mais forte, por isso que acabou vencendo. Isso é um debate muito grande. Então, o que você acha? Se você acha e você tem argumentos pra falar, não, o Luffy ganhou por causa disso, não, o Katakuri ganhou por causa disso, comenta aqui. Sobre o som, ficou incrível. Eu fiquei, tipo, sabe, naquela emoção de como se eu estivesse assistindo a luta, cara, pela primeira vez. Foi desse jeito, cara. Pra quem assistiu a luta de One Piece, pra esse som. A emoção que o Annie passou é a mesma. O som tá incrível, a edição ficou perfeita. Tamo junto, até a próxima e tchau.